dia, Lucas. Nathan Saqueto, do Portal Esporte Nos Mundo. Bom, de 4 partidas que o Cruzeiro teve na temporada como mandante, o clube ainda não conseguiu vencer em casa. Eu gostaria de saber de você qual vem sendo o pensamento com relação a essa fase que o Cruzeiro vem tendo em casa, como que o Cruzeiro ele pode reverter essa fase que está passando atualmente e qual o pensamento, né, junto a isso, para o clássico contra o América, que agora vai ser na Arena do Jacaré. Muito obrigado. Bom dia. Primeiro sobre o clássico, né? A gente sabe que clássicos são decididos nos detalhes, como foram os dois passados. E a gente vai trabalhar firme, porque a gente fez bons jogos contra a América e contra o Atlético. E a gente crê que com o trabalho a gente possa fazer outro bom jogo. Em relação à nossa defesa em casa, nossos jogos em casa, a gente, claro que a gente não quer que seja do jeito que está sendo, mas a gente sabe que o futebol também tem esses momentos, então a gente só pode resolver isso com trabalho e falar menos e trabalhar um pouco mais. Lucas, Sulimar Silva, da Rádio Inconfidência e da Rede Minas de Televisão. Você tem jogado agora ali como o zagueiro da saída de três pelo setor esquerdo e o Reinaldo mais por dentro. Como é que foi essa mudança para você? Teve uma certa dificuldade para assimilar essa nova posição dentro de campo, no esquema que o Pessolano tem montado? Ah, tanta dificuldade não, mas como joguei na esquerda, né? Fica um pouquinho torto ali, mas é também mais para poder ajudar também os companheiros aí que estão chegando, para poder se adaptar o mais rápido possível. E como já estou aqui desde o ano passado, acho que não seria tão difícil para mim. Então, assim, acho que isso vale esse esforço para poder ajudar o grupo todo aí. Lucas Oliveira, bom dia. Stefano, do portal Deus Me Dibre. Oliveira, eu queria saber de você o seguinte: o Cruzeiro esse ano tem tido bastante problema em relação à parte defensiva. O clube só não foi vazado em um jogo até o momento. E se quiser fazer uma boa Série A, avançar mais na Copa do Brasil, até mesmo chegar à final do estadual, vai precisar de resolver esse problema. Eu quero saber se você consegue identificar qual que é o problema da defesa do Cruzeiro, por que que o time tem sofrido tantos gols e o que vocês estão trabalhando com o Paulo Pezzolano para que isso não volte a acontecer. Obrigado. Olha, a gente sabe que a gente não tá tão bem, mas a gente sabe também que com muito trabalho, com o trabalho que a gente vem fazendo com o Pezzolano aí, com a comissão, a gente sabe que isso vai melhorar. E assim, não tem um problema certo, né, para falar, para eu poder expor aqui. Assim, acho que é mais um pouquinho mais de atitude. Acho que a gente sabe disso, a gente só não está conseguindo impor, mas a gente vai mudar isso com o trabalho. Então, espero que daqui para frente seja diferente. Lucas, bom dia. Rafael Nobre, Jornal Tempo, Rádio Super. Você já jogou com dois zagueiros, com três zagueiros, já jogou com Brock, com Neres, com Jussa, tem jogado com Reinaldo. Queria saber de você, o Pezzolano já disse que o Cruzeiro se sente mais confortável com três zagueiros. Queria saber a sua opinião, você também pensa assim? Acha que a equipe se sente melhor jogando com três zagueiros? Bom dia. A gente estava um pouco, estava mais confortável com três zagueiros, porque a gente já vinha trabalhando desse jeito, então era mais fácil de adaptar. Mas se tiver que mudar também, eu não tenho preferência. Eu acho que com o trabalho a gente pode jogar de várias formas, e acho que isso aí é questão de adaptação. Não tenho tanta preferência, eu acho que os outros jogadores também não. Eu acho que o melhor pro Cruzeiro pode ser qualquer formação. O importante é a gente estar vencendo. Oliveira, bom dia. Adroaldo Leal, Rede 98. Oliveira, queria saber de você o seguinte: o torcedor do Cruzeiro já está muito chateado, irritado, né, com esse jejum de falta de vitórias em clássicos por parte do Cruzeiro. A última partida entre Cruzeiro e América disputada em Brasília, o América saiu vitorioso,
Queria saber de você como é que está essa preparação, como é que está o foco do time para poder, né, reverter isso, para o Cruzeiro voltar a vencer o Clássico, voltar a vencer o América, que será também aí um dos adversários do Cruzeiro na Série A. Como é que tem sido essa preparação? Obrigado. Então, a preparação está sendo a melhor possível. A gente sabe que só pode mudar isso com o trabalho. Então a gente tem que estar muito focado na nossa semana e fazer o melhor possível aí dos trabalhos que o Paulo passa, que a gente vai poder corresponder nos jogos. Bom dia, Oliveira. Aqui quem fala é Gabriel Marques, da TV Band Minas. Eu gostaria de saber um pouquinho mais de como é que está sendo a liderança na zaga do Cruzeiro, já que com a saída do Eduardo Brock e também do Zé Ivaldo no ano passado, você é o jogador que está há mais tempo ali na posição como titular. Obrigadão, um abraço. Então, eu acho que tem que assumir um pouco dessa responsabilidade, né? Até para poder ajudar os outros companheiros. Eu acho que com isso a gente pode ter uma equipe sólida como foi. Mas com Reinaldo, Neres, Jussa, só que chegou, são caras assim que estão se adaptando bastante, muito bem ao trabalho, e creio que daqui para frente vai dar certo.